Alô pessoal, estamos aqui novamente com essa aviação Juiná, que é da turismo daqui de Mato Grosso, lá de Mato Grosso. Eu sou de Guarulhos, então estamos aqui, orgulho de Juiná. Que legal, esse busão aqui é o 8x2 da Volvo, né? Com essa empresa aqui, Juiná de Mato Grosso Turismo. Legal aí. Estamos fazendo mais esse vídeo aqui com Christian Ralph aí no som aí. Estamos com o pessoal aqui, nós vamos lá para Caxias. Estamos em Osório aqui, viemos aqui fazer a manutenção aqui na oficina aqui da empresa aqui. E vamos seguindo viagem aí. Vamos lá. Manutenção aqui na Volvo aqui. E já vamos seguindo viagem aí. Deixa eu ver aqui para onde nós vamos. Estamos em Osório, pessoal. Vamos seguindo aí. Vamos lá e já começando a mandar abraço para todo mundo, né? O negócio é mandar abraço. Um abraço lá pro pessoal do terceiro turno, pessoal do Prestavari, onde eu dou um trampo lá. E um abraço pra todo mundo. Esse busão é muito bonito, hein? Essa aviação Juiná. Eu não conheço assim, né? Porque eu sou aqui já vi aí na rodoviária, acho que eu já vi, mano. Passava na Marginal. Eu sou de São Paulo. Opa, tinha que entrar ali. Vamos fazer a manobra ali, né? Fazer a manobra aqui. Já tô conversando e esquecendo, né? Vamos fazer a manobra. Segura aí, pessoal. Segura aí que eu tô fazendo a manobra aqui. Então estamos com o Christian Ralph aqui. Tá faltando 287 km para nós chegar em Caxias do Sul. Vamos aí com a empresa Juiná. É, mano, você fica aí marcando, tá vendo? Não, que eu tô entrando aqui curtindo o Christian Ralph. É uns caras que cantam pra caramba aí. Gosto pra caramba. 10. Vou aumentar um pouquinho. Vamos aí. Agora são 16 horas e 10 minutos. Antes do escurecer nós estamos chegando. O jogo, né? 16 ou 18? 16 e 10. Tirar foto. Foto aqui do bichão de frente, né? Muito legal, ó. Essas calotas aí, cromadas aí. Vamos em frente. E o câmbio H já mete uma quinta, sexta. Pode rodar com esse. O certo desse ônibus aqui é automático, né? Mas já que estamos aqui, né? Vamos trocar marcha, né? Já vamos na marcha, vamos embora. Lá na frente vamos entrar à esquerda. Aí, ó. Canoas, Porto Alegre, Criciúma, Florianópolis. Dá um abraço pro meu amigo Paulo Henrique lá e o resto do pessoal todo lá. Terceiro turno. Os meus amigos que gostam lá de vídeo, né? Esses vídeos que eu faço aí, de ônibus aí, com música aí. Vídeo de cantores lá. Cantores é tudo do Léo Esquis, pessoal. Quem quiser fazer que joga Eurotruck aí, quiser colocar uma esqui bonita lá no seu ônibus aí, do seu cantor preferido, ou uma foto aí da sua esposa aí, seu filho, é só trocar uma ideia lá nos Prestavari que ele faz pra você aí, baratinho. Preço de um mais barato do que um refrigerante, do que uma Coca-Cola. Mais barato que uma Coca-Cola no restaurante caro, né? Caro não, 10 paus é caro, mas é barato, né? Vamos lá, vamos em frente aqui. Olha que pôr de sol, né? A tarde já está indo embora e já está chegando a noite, né?
Que legal. Busão da hora, hein? Muito legal. Se Juiná Transporte. Turismo, né? Viação Juiná. Ver que eu tenho que ir direto. É muito mapa que você joga que você nem sabe mais ou menos onde que é o. Pra onde que você vai mais. Isso daí, ó. Que legal. Vamos em frente aí, curtindo aí o nosso. Nossos ídolos aí, que é Christian Ralph. Eu gosto, né? Então aqui na dentro. Gosto desse Christian, da minha época, que eu já sou coroão. Ele cantava músicas internacionais antes de cantar com o Ralph. Foi casado com a Gretchen. Morava em Santana, aqui na Zona Norte. Quando eu trabalhava no carro de praça, eu tinha táxi. Ele entrou no meu táxi 2 vezes. Ele vinha de show, né? Naquela época ele não tinha, lá perto de Santana, do Cruzeiro Sul, da minha Cruzeiro Sul. O tempo lá ele fazia sucesso já. Já era casado já com a Gretchen. Muito legal. Aí depois ele fez fez a dupla com esse irmão dele aí. Ele era só Christian. Muito legal. As músicas dele eram muito boas em inglês. Os musicão, meu. Procurar na internet você acha aí. O tempo dele. Mas eu acho que ficou melhor aí, né? Com o irmão dele, né? Ficou muito mais legal. Eles são muito divertidos. Já vi eles na TV. Eles são muito. Programa, né? Raul Gil, esse programa aí. Eles são muito divertidos mesmo. Conta piada. Legal. Briga sempre tem, né? O pessoal sempre separa, depois volta, mas eles são legais. Eu gosto. Música boa é comigo mesmo, pode ser qualquer modelo. Olha só o pôr do sol aí, pessoal. Vou ligar a luz interna aqui pra ver o volante. E pôr do sol, hein, pessoal. Olha só. Cadê meu óculos escuro? Vou pegar aqui no porta-luva. Vou pegar meu porta-luva aqui, mano. Vou pegar meu óculos escuro que tá. Não tô vendo nada aí. Isso daí. Estamos em Porto Alegre. Vou tirar uma foto aqui de Porto Alegre. Opa, não é essa aqui não, é essa aqui, ó. Vambora. Estamos em Porto Alegre, deixa eu ver pra onde que eu tenho que entrar. É direto. Sexta marcha, vamos meter na outra caixa, 7ª marcha. E já sai em sexta, 7ª marcha. Vamos em frente aí. Carretona aí do lado. Que legal, hein? Viação Juiná, pessoal. É do Mato Grosso. Eu acho, né? Porque tá escrito ali, né? Eu não conheço direito. Que essas skis vem tudo nesse ônibus, pessoal. Essas empresas aí, essas pequenas empresas, vem tudo nesse ônibus. Então, tem muita empresa aqui que eu não conheço, mora aqui no sul. Embora que já fui motorista de ônibus, mas trabalhar mais com essa turma dessa região, né? Pássaro Marrom, Cometa, Expresso Brasileiro, Sapemirim, São Geraldo, Botilho. Vamos lá, meteu o pau. Olha que musicão, ó. Linda pra caramba. Devia gravar mais esses caras, viu? Christian Ralph devia gravar mais. Vou ver se o meu amigo faz o Léo faz um ônibus com essa dupla. Vamos pedir para ele fazer lá. Vamos fazer uma viagem com o ônibus deles. Canoas, descoberta. Chegamos em Canoas, no sul.
Canoas, Vacaria, Caxias do Sul. Legal, viajando aqui na... Vou entrar aqui à direita. Pra Canoas. Opa, vamos sair aqui para mostrar o ônibus. E a paisagem, né? Mostrar a cidade de Canoas aqui no mapa EAA Bus. Mais uma concessionária Mercedes. Carlão Costa, pessoal. É o meu canal. Eu tenho o canal do Felipe lá, do meu amigo aí, parceiro. TV Felipe Produções. Cara, muito legal. Aí, ó, tem um avião aí, ó. Que legal, né? Avião da guerra aí, ó. Muito legal. Muito legal mesmo. Vamos em frente aí que tá faltando 159 km. Pra não ficar muito grande o vídeo, né? Vou jogar aqui para outra caixa marcha, meter uma 8ª marcha. Vamos pegar a estrada de novo. Estamos passando dentro da cidade aqui de Canoas. Vou passar esse cara aí que ele tá carregado demais. Vambora. Emendaram ali um pedaço de muro. Aí, vamos entrar aí. Eu me sinto um passarinho sem poder voar. Musicão, hein? Que legal. Tá. Fim de tarde, começo de noite. E vamos seguindo em frente aí, ó. Com nossa aviação Juína. Passando por cima do rio aqui. Perto de Canoas aqui. Subindo para Caxias do Sul. Rolezinho com aviação Juína com Christian Ralph. Vamos aqui dentro que agora tá perigoso a curva aqui, né? Tem que segurar aqui no freio motor aqui. Daí, vamos aí. Daí, Expresso Tavares. Quem quiser trabalhar lá é só chegar junto lá no Face lá. Começa a trabalhar lá, entra no site lá, começa a dar um trampo lá e já vira motorista oficial e já começa a rodar lá com a gente lá. É uma brincadeira gostosa lá, faz um campeonato, faz viagem, posta lá, com ônibus, caminhão, muito legal. Uma semana você faz com ônibus, só outra semana só com ônibus e caminhão, carreta, né? Uma semana faz com van, tem van também. É legal mesmo. Eita. Vambora. Ô Fusquinha, segura aí, Fusquinha. É um Fusquinha ou uma Brasília? Eita, eu tô enrolado, né? Fusquinha ou uma Brasília? Ei, Fusquinha, pô. Eu gosto de Fusquinha, tenho Fusquinha, mas não gosto de bobeira não. Sai fora, né? Mas tá vendo o caminhão. Esses fusqueiros aqui desse jogo é meio lerdo. Sai fora, mano. Carro grande sai fora. Subindo aí a serra.
Ô Brazoca, vamos aí, Brazoca. Meter farolzão nela. Vamos aí, Brazoca. Ei, tá ruim, né, essa Brazoca aí, né, tio? Não vai nem a vaca tussa. Estamos andando a 70 por hora. Está aí com o Christian Ralph aqui, curtindo aqui, de boa. Vou comer esse cara com farinha aqui, que senão eu tô ferrado. Lá na traseira dessa Brazoca aí. Vamos comer esses caras aqui também. E senão o vídeo vai terminar só daqui a um mês. Vambora, que eu tô com pressa, mano. Isso daí, ó. Aí, ó. Mete uma 12ª aí. 750 cavalos e vamos chegando. Estamos chegando ali na frente. Christian Ralph vai ficando por aí. Nós já estamos chegando também ali. 40 km. E estamos chegando. Isso aí, pessoal. Final de tarde. Estamos aqui chegando em Caxias do Sul. Curtimos o Christian Ralph aí. Ele tá parando aí porque tá dando umas travadinhas aí no nosso YouTube. Alguns vídeos tá uma travada mesmo. Então estamos aí, vamos chegando aqui, já estamos 15 km, já escutamos o Christian Ralph. E agora é só alegria entregar nossos passageiros aí, são salvos, Caxias à frente. Segura aí, Veco. Que nós estamos com o Vorvão aqui. Isso daí, pessoal, um abraço a todos. Quem gostou, dá um like lá. E é nóis. Olha que fim de tarde, começo de noite lindo. Coisa linda, né, rapaz? Olha. Esse mapa aí, tá muito legal mesmo. Ei, Wesley de Curitiba. O Edson de Rio Grande do Sul aí, de Pelotas aí, comendo seu churrasco aí, tomando seu chimarrão aí. Tranquilo aí. Abraço. Seu Luiz. Meu amigo Jorjão lá de Arraial do Cabo. Eita, deixa eu ir lá dentro que senão não dá certo. Lá na Arraial do Cabo tem essas que é só mar lá, né? Eles quando a gente tira umas fotos lá, põe pra gente ver lá. Passar inveja lá, a praia na frente da casa dele lá. Muito legal, Arraial do Cabo. Vamos cair pra direita aí, vamos entregar aqui os passageiros aqui, nossos clientes aqui. Estamos aí, curtindo aí. Curtindo a nossa viagem de Eurotruck aqui. Ei, madeireiro, segura aí que eu vou ter que entrar na rodoviária aqui, mas vai ser agora, hein. Vamos lá, vamos entrar aí, deixar esses caras passar. Vamos lá, orgulho de... Isso daí, pessoal, vai mais pra frente aí que eu vou entrar aqui. Orgulho de Juiná. Estamos chegando, fim de noite, entregando nossos passageiros. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus. Quem gostou, dá um like lá. E é isso aí, é nóis. Chegamos. Um abraço, fui.